Olhinho, levanta daí e vai comprar uma carne ali pra mim. De novo carne, mãe? Eu queria comer uma coisa diferente. Diferente? É. Pronto, a gente come hoje sem carne. É diferente, né? Qual é a carne que é pra comprar? Não, não compra carne não, compra peixe. Vamos variar um pouquinho, né? Ótima ideia, mãe. Obrigada. Fala, meu peixe. Como é que é? Não, eu só tava... Só porque eu trabalho numa peixaria, eu tenho que... Desculpa, eu só quis... Vê 2 peixes bem frescos pra mim. Bem frescos? Isso. Açaí tem mau gostão de terra. Só não é pior do que pão com casca. Aqui, ó, 2 peixes bem frescos. Valeu, meu filho. Nada. Brother.